Fala galera, eu tô aqui no início do vídeo para avisar que a Lions Outlet está com promoções imperdíveis e o cupom ALEARTES está disponível para todos os inscritos e todos os produtos da loja. Camisas, tênis, moletons, sandálias e muito mais. Entre no link da descrição e não dá mole. Yeah. 901 Shelby Drive, look alive, look alive, niggas came up. Rapaziada, estamos começando as Trales MBR, Campeonato Major da FACE aqui em Londres. Partida valendo vaga para a próxima etapa. Vamos ver quem consegue já garantir, né? O Astralis teve a chance de garantir a vaga, perdeu pro Team Liquid ontem. E o MBR perdeu o jogo de abertura, mas desde então vem conseguindo vitórias e vai tentar garantir aqui contra os dinamarqueses a sua vaga. Sua vida, na narração vai ter o Otávio Neto aqui. Como é que tá aí, Otávio? Tamo junto, Vidal. Consegui ir aqui. Como é que tá seu tempo aí? 1h31, 1h30. Tá, deixa eu alinhar aqui então. Vai alinhando aqui, vamos deixar um pouco mais próximo aqui pra ficar o mais no futuro possível, né? Não podemos viver no passado. 1 minuto e 20 agora aqui pra mim. 1h19. Ah, eu tô com 1h10 aqui. Eita, então. Pode ir narrando aí, Otávio. Tá, beleza. Tá vendo os Ipex aqui nesse momento? 58 segundos aqui de round. 0 Astralis, 0 MBR, é o round pistol em ação. Astralis começando do lado CT, MBR do lado TR. Confronto dos Ipex aqui já com o Steel 2K aqui pelo meio, acontecendo nesse momento. Avança do fundo, Device, ele vai, pegou o Tarek já e consegue trazer de volta, deixando 3x3. Exatamente, Ipex vai mandando bala ali pra cima do Steel 2K. Magisk consegue buscar o crânio do Fallen ali no escuro. Vai dando bala agora pra cima do Coldzera, fica aqui tentando encontrar o Cold. Cold já desiste desse duelo, enquanto a gente vai vendo o Street 2K. O Street 2K já avançando pela varanda, ele vai ter um confronto com o Device. Device já arranca também a cabeça do Chuchucão. E agora é o Coldzera, né? Sozinho no mundo, contra três jogadores. Tem confronto embaixo, ele consegue pegar os Ipex, mas o Device pela varanda, né? Vem a Bang pra cima do Device, vem Molotov também. Chuva de granadas pra tudo que é lado. Bom site da A já é da equipe da MIBR, mas olha o Device cego, consegue encontrar o Steel 2K. Vamos ver se a gente consegue garantir o plant da C4 pelo menos. Tarek, bem smoke agora. Fear vai tentar esse confronto, arranca a cabeça dele. O Dupree vai agora também tentando encontrar o Tarek. O Device é quem faz o abate. Coldzera é trocado na sequência. E o Fallenzão tá sozinho. Tem uma smoke protegendo ele por ali, mas a C4 já caiu, já tá lá longe. Ele não tem o que fazer, já virou. Vem aqui mais avançado, uma HE que deixa o Fer ali em estado terminal. A outra captura, o Fernando Alvarenga. Coldzera tenta dar combate também. São dois jogadores da Astralis trabalhando por aqui, sabem da presença do Coldzera. O Device tenta ali o Prefire, enquanto o Glaive muito avançado no fundo, vai pegar ali o Tarek de Questas. E o Fallen também já cai lá no bombsite da B, de repente tá sozinho o Steel 2K. Zipex já sabe dessa movimentação, vem cortina de smoke, ele vai tentando pegar uma frestinha aqui nessa smoke, mas já teve passagem no pezinho, ele pegou aqui o Fallen e deixou o Coldzera muito miado pra terminar com a vida do Cold depois. Vantagem numérica pro time da Astralis, time da MIBR tentando aqui um avanço agora através da varanda. Fer e Steel 2K, problemas com o Glaive, que já detona a vida do Fer, já leva também o Steel 2K e a casa cai rapidamente pra MIBR. É só o Tarek vindo aqui pelo fundo, vamos ver o que ele vai tentar arrumar. Ele faz o spray ali pra cima do Glaive, mas a smoke protege o jogador da Astralis e ele cai atrás do carro pras mãos do Dupree, que tava ali na base CT. Tudo errado pra mim. Tem o Dupree marotado por aqui atrás da caixa na base CT, vai só escutando aqui a passagem do Fallen. Importante trabalho de equipe agora da MIBR aqui no meio, né? Cruzado, Tarek, é exatamente o que ele faz. Ele consegue encontrar o Dupree, mas teve troca, né? O Fallen foi encontrado pelo Device. O Tarek vai lá buscar essa scout, passa ela ali pro Steel 2K e já tem a subida dos jogadores aqui da MIBR através da varanda, né? O Device já sabe disso, tá marcando por ali. Passagem perigosa, o flashbang foi muito boa. Vamos ver se consegue passar o MIBR agora. É, deixou ali o tiro do Device. A ver navios, demais que acerta na sequência. Dois disparados ali na passagem
para a varanda, né? O Dupree agressivo no meio usando a WP. A WP que pela primeira vez traz a equipe da MIBR para esse round nas mãos do verdadeiro. Vamos nessa, verdadeiro, a gente confia em você. Vamos fazer aquilo que você vinha fazendo aqui ao longo das primeiras partidas desse Major, né? Tá jogando demais no Major, o Fallen. E é com ele que a gente vai de carona, vem Smoke, vamos ver se ele vai comer essa Smoke. Não, prefere ser mais cauteloso, recua aqui. Mais uma vez pra base TR. É, agora tá esperando, tá de novo, né? Evitando o fundo do IBR. Não sei se vocês estão esperando um bom respawn pra lá pra tentar fazer uma jogada mais rápida ou estão com receio das granadas do Astralis, que é sempre muito bem encaixado. Porque o Astralis tá dando combate, né? Tá tentando dominar o fundo, tá dando aquela região de graça no IBR que o Tony Fallen. De novo, abrindo meio, cravou na B. Boa, flash, pode dar o combate aqui. Os IPEX acabaram vendo. É, aquela bang do Fallen não chegou os IPEX, né? E ele acabou ficando numa situação ali calamitosa, né? Por muito pouco ele não foi encontrado. Fallen que vai caminhando agora pro fundo, faltam 32 segundos, mas olha o Glyph, já viu a sombrinha do verdadeiro, já sentou o dedo pra cima dele, o Device já captura o Steel 2K, tem chama pra tudo que é lado. Fer espera dissipar aqui esse fogo, vai dando a cara, encontra uma brechinha na smoke, vai ver a passagem do Zipex, segura o dedo, mas não conseguiu eliminação. Foi o Tarik o responsável por essa kill. Device já busca o Fer, mas o Tarik busca mais um, tá muito miado, 8 de vida, tá sozinho contra 3 jogadores, vai tentar garantir o plant, mas era... Da MIBR vão se juntando aqui no escuro alto, faltando 38 segundos pro plant da C4. Dupree já crava a sua mira, esperando a passagem. Vem a primeira smoke pro caminho. Dupree vai tentando rotacionar pro meio. Vem bang pra cima dele. Ele tenta se proteger. Bomb site vai ficando aberto. Zipex buscou o primeiro. Dupree acerta a bala pra cima do Fer. Tá acertando tudo aqui o time da Astralis. Tenta o varado. Dupree vai dando bala ali pra cima do portão. C4 vai passando pro plant. O Tarik só clicou nela. Ficou com um de vida. O Tarik vai garantir o plant da C4 pela primeira vez. Mas a situação é muito complicada pro time da MIBR. O Tarik acaba de cair na granada do Device. Usando bem demais os utilitários. Uma aula da Astralis até aqui. Fallen, preocupado com as costas, vai encontrar com o Glaive. Agora! Que bala do Glaive Steel! Um spray fantástico spray desse bom. Japonês maravilhoso, mas não foi o suficiente, né? O round perdido naquela bala do Fallen ali. 4A, como 4A? Não é assim que joga Dust 2, tem que ser 2-1-2. Olha o Device encontrando ali o Tarik, balaça pra cima dele. Steel 2K já dropa a C4, deixando ela um pouco mais atrás. Pantufir vai tentar avançar aqui pra varanda. Jogadores da MIBR bastante espaçados aqui no mapa. Mas tem smoke também por ali. Os utilitários, mais uma vez, bem utilizados aqui pelo time da Astralis. Dupree errou a bala agora. Ficou com 49 de HP. Tentou colocar ali uma HE. Vai tentar fazer agora uma bang pra se reposicionar. Tá muito preso. Passagem pro fundo vai acontecendo. Tá muito preso. Eles não sabem o que fazer, não sabem como lidar com esse CT da Astralis que tá bem encaixadinho. É, jogando... Aparentemente temendo o que pode acontecer aqui no round, né? Device já avistou que é todo mundo por aqui. A carreta furacão da MIBR já acerta a bala pra cima do Fallen. Mas o Steel 2K tenta abrir. Na sequência, os IPEX consegue fazer a troca. Segura o dedo, gasta o plant ali o Glaive, mas não encontra ninguém. Coldzera com uma molotov importante lá pra região da varanda, que vai garantir o plant da C4 aqui do Fear. Vamos ver se não vai ter um pezinho ali pro Glaive. Não, ele só tentou o jump, tentou encontrar o Fear por ali. Ele sabe da presença do Glaive nessa região. Tá esperando, né? A chegada do Dupree, dá bala pra cima dele. Glaive vem chegando no despacito. Vai aparecendo, Coldzera consegue segurar o primeiro. É a dupla Fer Cold entrando em ação. Magis que levou o Fer. É o Coldzera sozinho contra dois jogadores. Dá, cara! Mas é encontrado pelos Ipex. E o Dupree chega a tempo de fazer o defuse. Quase, hein? Quase que deu certo. Coldzera acabou dando a cara ali na hora errada. O Fallenzão tá aqui olhando meio, preocupado. Pra fazer essa flash, né? Você cair não tem problema, tá? O problema é a galera não ganhar caixa. Então, eu estando aqui, tá tudo certo, tudo sob controle. Avisa quando você voltar, quando tiver o time, a gente consegue sincronizar direitinho de novo. Zipex tá de olho na marcação. Fallenzão motovado, vem bons pra cima dele. E o avanço vai ser nesse meio B. Tem três jogadores pra entrar pra B. E o Astralis já tá ligado, cara. De novo, MIBR não tá conseguindo enganar a equipe de dinamarquesa. Quanto tempo aí, Vidão? 1,7 agora, a gente acerta o spray, acaba caindo, agora o Tarik Zipex, Device avançando, o Fallenzão traz de volta, 1 minuto de round, Otávio, Steel e pesca o Device, e dá a oportunidade, né, um 2x2 aqui, o um round mais próximo até então, pro MIBR jogar, flashbang por cima, cego do Pri,
Mas quase que ele pisa nos fogos e quase que ele morre, mas voltou ainda, pode castigar o Chewie. Deixa o Fallen sozinho, o X1, o Fallenzão toma do Glaive. E não sai esse bendito ponto. Round da Astralis de novo, 10º ponto pra eles agora aqui, Otávio. Que desastre, conseguiu voltar aí? Tô tentando sincronizar aqui, pera aí. Eu te aviso assim que tiver um tempo, alguma coisa aparecendo na tela. O Dupri tava brincando com a C4 até agora. Ah, é onde eu tô também aqui. X por aqui em ação. Dando uma olhada ali pro meio. Minuto e 21 nesse momento. Exato. 10-0 pra Astralis. Situação complicadíssima aqui, cara. Complicadíssima pra equipe da MIBR. Rapaz, Zipex tá ali de olho na varanda, fundo controlado, tá tudo difícil. O MIBR não consegue encontrar um lugar mais um caminho melhor pra fazer a passagem, cara. O entry kill também não sai. É, todo mundo aqui pela varanda, né? A gente vai vendo aí o Street 2K chegando agora também. O Zipex cravadaço. Já encontrou ali o primeiro crânio, mas não conseguiu o abate, né? Faz uma bang pra se reposicionar. O Glaive tá ligado com a presença do Taric chegando por ali. Enquanto ele também não vai agressivar, né? Device vem chegando ali com a sua AWP, faz uma HE lá pra cima do Fer. O Fer matou no peito essa HE, né? Glaive tá escutando ali a chegada do Taric pelo fundo. Tem presença junto com ele do Device. Vem uma bang dupla pra passagem dos jogadores. Device errou o tiro finalmente. Taric consegue derrubar o Glaive, mas o Device dá um despacito pra trás. Derruba o Fallen. Vão acontecendo as trocas. O Zipex vai levando todo mundo. Taric consegue tirar o Device do jogo. Coldzera elimina o Zipex. E agora pela primeira vez vantagem numérica pra MIBR. 1-2-1. Mas só tem 8 segundos pra plantar C4. E o Device consegue passar. Mas veio uma flash também. O Device errou 2-3 tiros, sei lá. Veio uma flash perfeita. Acertou todo mundo. MIBR não tá jogando bem. O Astralis tá jogando muito também. Então é uma sequência dos dois. Saudades. Olha essa HE. Levando praticamente todo mundo. O Glaive vai brincando de mira por aqui, né? Brincando de tiro ao alvo ali. O Glaive leva 4 jogadores. Cara, nada tá certo. O MIBR vai sofrendo demais aqui. E tá feio de ver, cara. Tá muito feio de ver. Só o Astralis acordou hoje. 21 kills aqui pro Device. O Dupree já busca a opening kill aqui desse round, usando esse setup mais uma vez de 2 AWPs aqui, o time da Astralis. Cai aqui o Fer. Taric também já encontra uma HE pelo caminho, fica com 64 de vida, né, ralfado para esse início de round. Enquanto o Verdadeiro vai tentando resolver sozinho aqui pela varanda, né? Ele tem a presença de 2 jogadores, um deles justamente o Device, né, um velho conhecido aqui do Fallen. Taric segue no seu posicionamento. Acho que o MIBR não sabe o que fazer, porque quando eles tentam trabalhar junto, o Astralis tá com um bando gigantesco lá. Quando tenta trabalhar sozinho, o Fer toma uma HE no pé, toma um tiro, ele morre rapidamente. Ele tá 1/13, né? O Fer não tá conseguindo jogar, não tá fazendo ali o seu papel aqui no Terrorista da Dust 2. E o MIBR, né, vai se tentando de novo agora trabalhar bom site. Já pela primeira vez vai pegar um bom site mais frágil do Astralis. Zipex ficou cego momentaneamente ali por conta daquela flash. Foi o suficiente pra conseguir ali o abate pra cima dele com Zera. Fallen derruba o Device, mas o Glaive consegue fazer a troca. Street OK já vai passando aqui pelo fundo. Olha o Glaive já reposicionado por aqui, encontrando o pixel interessante. Teve jumpinho pro Goldzera, mas ele não conseguiu passar com a C4. O Glaive pouco usuais, né? Bem peculiares. O Chewie percebeu, hein? O Chewie percebeu que tinha muita gente das trás pra cá, então já chama a rotação. Finalmente o MIBR pode entender um pouquinho antes de fazer a estratégia, mas tem um smoke perfeito na caminho. É, e o Zipex já se reposiciona, já tem essa leitura. O Device já aparece com uma arrastada de mira feroz pra cima do Fallen. Vai encontrar agora também o jogador que é o Fer. Errou o disparo, mas na sequência acertou. Street 2K devorado pelo Glaive ali no meião. E de repente é só o Taric no mundo pra tentar plantar essa C4 com 10 de vida. Esperanças na Santa Padroeira dos Headshots. Absolutamente cercado. Absolutamente. Posicionar com essa smoke. Vem bala pra cima. E olha o Glaive, né? Jogando absolutamente. Tá em cima dele. Bala no cangote do Tali. Segura o dedo. Leva também o Coldzera. Agora o Magis, que o Zipex derruba o Fer. Fallen e Street OK. Nada dando certo pra MIBR. São gladiadores do teclados aqui, os jogadores da Astralis, jogando demais. Pode ser o primeiro 16-0 das histórias dos Majors, cara. Porque é um jogo completamente no lateral. Esse aqui que o MIBR veio para aquele combate fundo, o Astralis também, né? Tá preparado de novo.
sempre ali com muitos jogadores na hora da estratégia, faz a leitura perfeita, o Glaive dando um nó e o BBR sofrendo e muito, rapaz. Inacreditável, cara, inacreditável o ritmo de jogo das traves aqui pra cima da MIBR. Essa HE é feroz aqui, né? Eles vão brincando, cara, eles estão brincando de jogar CSGO. O Device aniquila o Fallen, vem a Bang do Steel 2K, ele recupera a WP, encontra agora o crânio do Device, pega mais uma vez a AK-47 pra tentar dar bala aqui pra cima dos Ipex da curta distância, 24 de vida pra ele, e uma bala. Cirparó, vai forçar o overtime por aí, um 15-0 pra ser o confronto mais épico da história dos Majors. Madisk já leva uma azeitona na cabeça do Steel 2K. Pra começar com o pé direito aqui, com o gatilho direito do Tchutchucão. Zipex vai tentando chegar por aqui. Será que o Steel já avistou a C4? Provavelmente sim. Zipex vem fazer o resgate dela e já vai descendo ali pro escuro baixo. Coldzera já aparece aqui pelo portão, crava a mira da sua USP doutrinadora, enquanto o Glaive vai utilizando aqui a Bang pra tirar o Coldzera de posição. E a passagem dos jogadores pro meio, Coldzera vai ficar absolutamente sem nenhuma visão agora depois dessa smoke. Vai tentando encontrar alguém ali por cima dessa smoke, mas a passagem já é através da varanda. Já tem entrado, o Tarek já foi avistado. Bala certeira, avistou também a C4. Não conseguiu encaixar pra cima do Depree. Olha os Ipex também chegando. Fallen cercado pelo Glaive. Cai o verdadeiro. E o Fer tem uma presença importante. Uma azeitoninha certeira pra cima do Glaive. C4 vai sendo plantada. O Fer olhou pra trás, não avistou. O que veio de cima era o Depree. Esperanças agora pra cima do Steel 2K, que já tá acelerando aqui através do fundo. Dupree tá por ali marcando eles. Ipex já levou uma pra ficar esperto, mas o Dupree derruba o Steel 2K e é fim da linha pra mim, velho. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home.